coisa com todos os presentes. Cumprimento as autoridades da mesa, em nome do presidente e proponente desta sessão solene, vereador Carlão. Em nome do vereador que me indicou para receber essa honraria, vereador João César Mato Grosso, cumprimento também a todos os comerciários que, como eu, há anos dedicam suas vidas no comércio local e nele obtêm sua subsistência, o pão de cada dia. Por definição do comércio, é a troca de produtos. Antigamente, as trocas eram feitas por produtos de valor desconhecido, onde cada um valorizava seu produto. Hoje, a troca é feita em forma indireta. Uma pessoa troca o dinheiro pelo produto que deseja. Nós, comerciários, lidamos direta ou indiretamente com os clientes, consumidores, informamos e estipulamos prazos e condições de pagamento e fornecemos descontos nos preços. Negociamos condições, planejamos atividades de venda e, em alguns casos, compramos, preparamos e transportamos mercadorias para a venda. Visitamos fornecedores e clientes. Vivemos de metas, resultados e porcentagens. Muitas vezes sofremos com a instabilidade do mercado e as incertezas da economia, local e até mundial. Mas o principal diferencial do comerciário é o bom atendimento. Aquele que consegue se destacar pela empatia como consumidor, oferecendo uma ótima experiência de compra, já que é a satisfação do consumo, esta na experiência e satisfação da compra. Venda e pós-venda, fidelização, temas constantes em nosso dia a dia e que nos faz perceber a maravilha do relacionamento humano. Nossa atividade